Este item foi o último item com pedido de preferência. Dessa forma, a gente retorna ao item de número 3, processo número 48500005847/2013-07, complementação da decisão consubstanciada no despacho número 3603 de 2013, de modo a homologar a componente da tarifa do uso do sistema de transmissão referente aos ciclos 2012-2013, 2013-2014, para o ponto de conexão da subestação Dozan DABO 138 kV, aplicáveis ao contrato de uso do sistema de transmissão celebrado pela Companhia Paulista de Força e Luz. Relator, diretor Edvaldo Alves Santana. Vou resumir o relatório e a fundamentação. Aqui, na realidade, eu fui relator do processo que resultou nesse despacho 3.603, que foi um pedido do ONS para que nós calculássemos uma tarifa, né, para essa conexão da CPFL paulista. Fizemos isso, mas ainda assim ficou faltando uma TUST-FR. O processo aqui é simplesmente para que seja incluído naquela tabela de TUST a TUST-FR. Por isso, passo direto para o dispositivo. Diante do exposto, considerando que com o processo, voto para emissão de despacho na forma de minuto anexo para homologar componente das tarifas de uso de transmissão TUST-FR referente ao ciclo 12-13, 13-14, para o ponto de conexão subestação Dozão, barra W, 138 kV, aplicáveis ao custo da CPFL Paulista na modalidade de consumo, nos valores de R$1,482 por quilowatts-mês por horário de ponta, R$0,736 por quilowatts-mês por horário fora da ponta, aplicado o índice de atualização de transmissão IAT, que aí está o valor do índice, para o período 1º de abril a 30 de junho de 13, e a tarifa de R$0,93 por quilowatts-mês por horário de ponta e fora da ponta para o período 1º de julho de 2013 a 30 de junho de 2014. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que ele decidiu por homologar os componentes da tarifa do uso do sistema de transmissão, a TUST-FR, referente aos ciclos 2012-13 e 2013-14. O termo do voto, relator. Próximo item.